Fernanda. Já pedi, berrei, gritei, chorei, me desabilei. Cadê o cachorro, Fernanda? Você manda ele ficar, ele e o estão aqui. Estou aqui, João, Roberto, Antônio, Bob, Kid, Júlio e Lidy. Eu estou com muita fome aqui, e sede aqui, Fernanda. Ainda bem que tem você aqui, pra me acudir, Fernanda. Se eles não vierem me ajudar, vou desmaiar. Esse clube sem você não dá pra frequentar, Fernanda. O torneio me dá fome, me dá sede, me dá sono, e eu preciso de café. Onde está o meu berute? E a velhinha da parceira que me diz a pé. E a gente fica sem, de repente o torneio acabou. Nós sabemos bem, Fernanda, os meninos são legais, são educados e gentis. Trazem sempre o pão de queijo, as bebês do pastelzinho, manjadinha e o bebê. E é por conta de vocês que a gente curte esse clube, veja aí. O tempero da Yamice é bom, e o Tião, Fernanda. E os meninos mandam brisa, são o que há de bom, Fernanda. Se os guichinhos sem me cobrar, eu vou chorar. Você tem tudo sempre na mão, no Brasilzão, Fernanda. Eu vi a cara e sabe quem eu vi? A Ana e o Ernesto e até a Dona Lili. Lucília e Cidinha, eu nunca vi igual. Passando com as fotos e fazendo carnaval. Porém pouco durou a boa exposição. Acabou o mundial sem classificação. Bebê até no show, o rap reclamou. E a princesa brasileira, nosso brilho abandonou. E os donos da história, como Prandos Amaral, Nogueira Assunção, Heloísa em geral. E o Chagas, com seus causos pra contar, seria bom ter espaço no jornal, pra poder falar de crítica como um jogo pra normal. Seria